Modric é a esperança croata para superar a geração que chegou em terceiro na Copa de 98. Reuters, Anton Vaganov, 23 de junho de 2018. A Croácia é uma das boas surpresas da Copa da Rússia. A seleção do leste europeu não era exatamente uma zebra, mas o desempenho no grupo D do Mundial superou as expectativas. Agora, os croatas precisam superar a Dinamarca, no domingo, 1, às 15 horas, horário de Brasília, em Nizhny Novgorod. O R7 irá fazer a transmissão ao vivo desta partida. Veja os confrontos das oitavas de final da Copa Choices Advertis em Gimread Inventibitiados liderados por Luka Modric. Os croatas chegaram ao 100% de aproveitamento na chave e mostraram que podem fazer história, como a geração de 1998, que chegou às semifinais e conquistou o terceiro lugar na Copa da França. Tal responsabilidade, no entanto, não é encarada como um peso pelo grupo, mas sim como um desafio, conforme revelou o meio-campista Rakitic, em entrevista coletiva, nesta sexta-feira, em Rusino, onde a delegação da Croácia está concentrada. Veja também: chaveamento desequilibra forças nas oitavas de final da Copa. Qual é o caminho do Brasil até a final da Copa do Mundo? Oitavas de final vem aí, veja erros é. Acertos da Copa do Mundo até aqui: FIFA reafirma gol legal contra Brasil e diz, VAR acertou em 99% dos casos. Copa 2018 já quebrou recordes da história dos mundiais. Veja qual chaveamento desequilibra forças nas oitavas de final da Copa. Qual é o caminho do Brasil até a final da Copa do Mundo? Oitavas de final vem aí, veja erros é. Acertos da Copa do Mundo até aqui: FIFA reafirma gol legal contra Brasil e diz, VAR acertou em 99% dos casos. Copa 2018 já quebrou recordes da história dos mundiais. Veja quais: sabemos que o time de 1998 era excelente, foram nossos ídolos. Mostraram o caminho para as gerações futuras. Mas temos que deixar isso no passado. O nosso técnico Zlatko Dalic esteve naquele time e pode nos contar mais detalhes. Mas precisamos escrever a nossa própria história nessa competição. Se Deus quiser, vamos repetir o feito deles ou fazer ainda melhor. Tomara que em 20 anos as pessoas possam falar de nós da mesma maneira, declarou Rakitic, do Barcelona, ex-companheiro de Neymar no clube catalão. Confira tudo sobre Copa 2018 no R7 Esportes. Publicidade e fechar anúncio: Neymar é um dos meus jogadores favoritos no mundo, quero ele sempre no meu time. E tem um jeito especial de jogar, que pode não agradar a todos. Mas ele tem o seu próprio estilo de jogo, agressivo, de se arriscar. É um dos melhores do mundo. Ele está melhorando durante a Copa do Mundo, pensando menos na lesão que sofreu, complementou o croata. Curta a página R7 Esportes no Facebook. A Croácia venceu a Nigéria por 2-0 na estreia, mas a força da equipe ficou evidente na exibição contra a Argentina, na segunda rodada da competição. A seleção sul-americana e o seu principal jogador, Lionel Messi, foram anulados em campo. O resultado de 3-0 não deixou dúvidas sobre a entrada dos croatas no hall dos grandes da Copa. Contra a Islândia, o técnico Zlatko Dalic colocou um time reserva e mesmo assim o time venceu e garantiu o primeiro lugar na chave. Os titulares foram poupados para a Croácia não tivesse qualquer problema nas oitavas de final. Desta forma, o time que deverá entrar com força máxima diante dos dinamarqueses. Ficha técnica, 1-7, estádio Nizhny Novgorod, Nizhny Novgorod, Croácia x Dinamarca. Árbitro, Néstor Pitana, Argentina. Croácia, Subasic, Vusaljo, Lovren, Vidistrinic, Rakitic, Brozovic, Rebic, Modric, Perisic, Mandzukic. Técnico, Zlatko Dalic. Dinamarca, Schmeichel, Dalsgaard,
Patrick Jair, Christensen Striger, Delaney, Sjoni Eriksen, Poulsen, Nicolai Jorgensen e Sisto. Técnico, Arei Diagi. Veja qual foi a seleção do Mundial após o término da fase de grupos.